Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Mais uma aula de arte no ar e para nossa aula de hoje, vou precisar que você separe os materiais que a gente já tem usado. O caderno ou folhas para desenhar, os lápis de escrever, lápis de cor, giz de cera, o material que você tiver para colorir. Vai ser muito legal hoje se você puder convidar algum adulto que mora aí com você para participar da nossa aula de hoje, ver o que nós vamos conversar e no final, na hora da atividade, ele pensar, ou essa pessoa pensar junto com você, uma nova forma de fazer um objeto artístico. É um convite, se você puder, que bom, se não puder, não tem problema nenhum. Vou dar um tempo para você organizar o seu material e a gente já começa. Tudo certo então? Então vamos começar. O assunto da nossa aula de hoje é natureza morta. Não se preocupe porque não tem nada a ver com morte, muito pelo contrário. Natureza morta é um estilo de pintura, é um estilo de retratar objetos, frutas, verduras, louças, taças de vidro, garrafas, porcelanas, enfim, objetos de uma forma geral, que não tem vida, que são inanimados. Não estou retratando nem pessoas, nem animais, são objetos. Por isso de que veio o nome natureza morta. Na verdade, isso aconteceu por um problema de tradução que aos poucos foi deixando essa palavra desse jeito. Mas o sentido dela é realmente objetos que não se movem, que não têm vida, digamos assim, tá? Vou mostrar alguns exemplos para vocês entenderem melhor. Essa aqui, por exemplo, foi pintada por um artista chamado Caravaggio. E o Caravaggio era um mestre da pintura e um mestre do uso da luz. Então reparem como nessa natureza morta, que ele deu o nome de cesto de frutas, porque realmente é um cesto de frutas, simples assim, mas reparem como ele consegue retratar que parece quase uma fotografia, quase que engana o nosso olhar. E reparem também como ele coloca alguns elementos da natureza, né? E alguns deles realmente estão ali um pouquinho murchando, já passando do tempo dele, mas está compondo ali essa cesta de frutas. Outro artista que retratou natureza morta foi o Albert Eco. Ele era holandês, mas ele teve as suas passagens aqui pelo Brasil, e eu não sei se vocês conseguem reparar, mas nesta natureza morta ele retrata muitas frutas brasileiras, típicas do Brasil. Você consegue reconhecer alguma? Consegue reconhecer ali o maracujá, o caju, que é uma fruta típica brasileira? Então, olha que interessante, uma natureza morta, que parece um estilo de arte super simples, mas pode contar muita coisa, pode contar coisas sobre um país, sobre uma região, né? Colocar detalhes da natureza nesse lugar. Mas o tempo vai passando, a gente já conversou em outras aulas também, a gente viu que os artistas podem ir evoluindo na sua forma de retratar. Lembram do Matisse? Ele também fez natureza morta, olha lá. Só que a natureza morta que ele retratou, ele colocou muita cor. Lembram que ele era um artista que gostava muito da intensidade da cor? Lembram daquele quadro em vermelho? Pois é, tinha uma cesta de frutas também na cena. Aqui ele focou só nessa cesta de frutas, colocou uma toalha e um ambiente ali em volta, mas o que predomina aqui, a gente vê a cesta de frutas, mas o que predomina é o uso da cor. Então aqui nós vimos três artistas que trabalham a natureza morta de formas diferentes, totalmente diferentes. Lembrei de um artista italiano, o Morandi. E o Morandi, o Giorgio Morandi, ele gostava muito de retratar garrafas, de fazer natureza morta com garrafas.
Mas reparem nessas duas imagens que são composições feitas com garrafas e modelos de garrafas e embalagens diferentes. Então aqui ele passou a vida inteira dele pintando garrafas e objetos mais simples de cozinha. Mas aqui a gente percebe a preocupação com a composição. O que que é isso, essa preocupação com a composição? É pensar qual objeto que fica mais interessante ao lado do outro. Ele trabalha as alturas, né? Trabalha o formato, vai mexendo com essa composição, monta lá do jeito que ele gostou para daí retratar. E daí ele faz outros quadros com outros objetos e assim ele vai trabalhando a cor, a linha, a sombra, a luz. Então, dos objetos do dia a dia, de simples objetos, os artistas exploram o máximo das artes visuais, o máximo dos elementos que a gente já conversou em algumas outras aulas também. Lembrei também de uma outra artista, uma artista brasileira, a Maria Leontina. Ela também fez muitas naturezas mortas, mas aqui, neste quadro em específico, eu separei para vocês verem que neste caso ela ampliou. Vocês viram que ali nas primeiras que a gente viu, o recorte na natureza morta está feito ali em cima de uma mesa, uma composição feita sobre uma superfície, geralmente uma mesa. A Maria Leontina abriu um pouco mais o espaço, ela coloca a mesa um pouquinho mais distante, coloca menos elementos sobre ela. E coloca ali também algumas cadeiras. E reparem também no uso da cor que ela faz, umas cores mais quentes, apesar de ter ali uns tons de azul. E reparem também que ela parece que tem assim um ar mais expressionista. Lembram lá daquela aula que nós falamos da Anita Malfatti? Aquela, aquele uso da cor para expressar algumas ideias? Então aqui a gente vê a Maria Leontina um pouco mais expressionista. A Maria Leontina era casada com o Milton da Costa, outro artista importante que também trabalhava com natureza morta. Só que reparem no estilo do Milton da Costa, totalmente diferente. Muito mais geométrico, mais simples, mais sóbrio, as linhas mais limpas, nesse caso aqui, na composição. O nosso olho até viaja nessa composição, ele percorre, né, nessa linha horizontal, percebendo quais são esses elementos. Mas a gente consegue perceber ali, junto com aqueles círculos, a gente consegue perceber uma tigela, consegue perceber outros elementos. E o nosso olho passeia nessa horizontalidade que ele traz ali nessa obra. Tem uma outra composição que ele fez, que ele justamente ele deu o nome de composição. Se vocês repararem bem, é uma natureza morta, mas o que que ele fez com os objetos que ele retratou? Ele geometrizou, ele deixou muito mais simplificado, geométrico, esse traço mais simples e limpo que ele traz aí nessa composição. E ele deu o nome justamente de composição e ele pintou em 1954. Interessante, né? Então, olha quanto que de um estilo de pintura a gente pode ver vários estilos de diferentes artistas, diferentes formas de compor e de trabalhar com a natureza morta. Lembrei também de um artista que eu quero apresentar para vocês hoje, que vai ser a nossa inspiração para a nossa atividade de hoje. O nome dele, Iberê Camargo. Iberê Camargo foi um artista brasileiro também, nasceu no Rio Grande do Sul e ele foi muito importante para a arte brasileira. Ele fez mais de 7 mil imagens, 7 mil obras entre pinturas, desenhos e gravuras. A obra dele é muito extensa e muito importante. É claro que ele não ficou só nas naturezas mortas, mas enfim, quando ele pintou, uma fase da vida dele, ele acabou dedicando a esse estilo de pintura. Vou mostrar para vocês um pouquinho aqui. Então aqui eu trouxe duas imagens. Ele também gostava de fazer essas composições com garrafas, além de outros objetos. Então vocês estão vendo aqui duas imagens e as duas têm uma composição com garrafas, e jarras, e bules e outros objetos. A primeira imagem que vocês estão vendo é uma pintura. Vocês estão vendo ali o uso da cor, né? Estão vendo ali uma tentativa de trabalhar com a luz e com a sombra, né? Que esse artista foi produzindo ali. A segunda imagem é uma gravura. Vocês conseguem perceber a diferença? O que será que é uma gravura? O que é fazer uma gravura? Ah, isso nós vamos ver hoje também. Nós vamos entender esse processo.
Enquanto na pintura o artista coloca a tinta sobre a tela e vai lá misturando, como a gente já viu em outras aulas também, na gravura o processo é um pouquinho diferente. O artista, para fazer esses objetos na gravura, ele tem que marcar uma matriz. O que é uma matriz? É um objeto, é uma placa de algum material. Pode ser uma pedra, pode ser um metal, pode ser uma madeira. E neste objeto, ele vai marcar esse desenho, ele vai fazer esse desenho. Só que ele precisa trabalhar com esse desenho ao contrário. É um pouco diferente do que a gente colocar a tinta no papel. Ele tem que pensar que tudo aquilo que ele tirar dessa placa, tudo aquilo que ele tirar de linha, de forma, vai ficar em branco. E a cor vai entrar onde ele não mexe. Então, é um processo muito diferente do artista trabalhar. O resultado, vocês estão vendo aqui, que a estética da gravura fica um pouquinho diferente da estética da pintura. Vamos ver um outro exemplo aqui? Olha lá. Aqui também nós temos uma mesa com objetos em cima. De novo aqui aquela ideia da Maria Leontina, né? Ele afastou um pouquinho, né, daquela composição da natureza morta, ele se afasta um pouquinho, né, para mostrar ali quase que essa ambientação ali, ele dá uma ideia do ambiente que tá essa mesa. No primeiro quadro, vocês percebem que é uma pintura? Dá para perceber, né? Então, o uso da cor ali, geralmente as gravuras já são em preto e branco, existem gravuras coloridas também, o processo já é um pouquinho mais trabalhoso, mas existem artistas que trabalham com a cor na gravura. Mas então ali vocês conseguem perceber, na primeira a pintura e na segunda a gravura. É quase como se uma fosse o contrário da outra, quase, né? Porque ali as imagens são um pouquinho diferentes. Mas vocês percebem ali que alguns elementos que transformam ali a luz, por exemplo, viram quase a linha no trabalho da gravura. Então, o pensamento do artista vai um pouquinho além quando ele trabalha com a gravura. E as duas técnicas são muito interessantes para a gente perceber. Eu falei para vocês que são processos muito longos, muito diversificados. Eu trouxe para vocês verem aqui dois vídeos. O primeiro vídeo, nós vamos ver a aplicação da gravura em litogravura, litografia. Lito quer dizer pedra. Esse objeto aqui, no meio dessa sua imagem aqui, é uma pedra. Uma pedra muito lisinha, muito lixada, para ela receber o desenho. Para trabalhar com a litogravura, o artista precisa usar materiais gordurosos e outros elementos químicos que vão penetrando nessa pedra. Depois que a imagem ficou do jeito que o artista quer, ele vai entintar, então ele vai pegar a tinta com um rolo, uma tinta especial para gravura também, vai passar a tinta no rolinho, vai passar sobre a imagem, depois vai colocar o papel, como se fosse um carimbo, vai colocar na prensa. Essa caixa aqui que vocês estão vendo aqui é uma prensa portátil. Geralmente os artistas, eles vão até um ateliê que tem uma prensa enorme para eles trabalharem. Essa artista, ela está trabalhando em casa nesse período de quarentena. Então, ela deu um jeito de trabalhar ali com o material que ela tinha no ateliê próprio da casa dela. Vamos colocar a imagem que vocês vão entender o processo que é fazer a gravura. Thank you.
viram que processo interessante? É claro que nós vimos aqui só um pedaço, né, de todo o pensar do artista. Mas é muito diferente trabalhar com a gravura do que um desenho, né, uma própria pintura. Porque o artista tem que ter todo um ritual ali de criação, de pensar na imagem, de preparar a matriz, de colocar a tinta, até a impressão final. Esse artista ou essa artista, ele pode fazer várias cópias da mesma imagem. Se ele quiser, ele pode fazer várias. Se ele quiser, ele faz apenas uma. Isso é uma decisão que o artista faz na hora de trabalhar com a gravura. Se ele faz mais cópias, depois a gente vai ver que eles numeram as cópias de gravuras. Então, se um artista faz lá 50 cópias, ele cada cópia que ele vai fazendo, ele vai marcando embaixo junto com a sua assinatura, para dizer que foi ele que trabalhou nesse processo e que a gravura pertence a essa série, essa tiragem, como ele chama, tá? Agora, no próximo vídeo, eu vou mostrar para vocês um pouquinho de um processo que é a gravura em metal. Para trabalhar com uma gravura em metal, o artista precisa, então, de uma chapa de metal, geralmente de cobre. Dá para fazer de outros materiais também. E para gravura em metal, existem vários processos. Esse aqui é apenas um deles. Reparem que nesse vídeo vai aparecer a marcação de uma imagem, então ele vai tirar como se fosse um stencil, uma cópia, vai marcar a chapa. Daí ele vai marcar com os instrumentos próprios para fazer gravura, porque ele precisa fazer o sulco, ele precisa marcar a chapa. E depois, para ele conseguir colocar a tinta, ele precisa fazer todo um processo químico e no final também vai para a prensa e no final sai o resultado final. É muito interessante, muito bacana. Acompanhem aí.
vocês viram que interessante como é diferente o processo, né? De trabalhar com a gravura, trabalhar com desenho, trabalhar com a pintura. E o Iberê Camargo explorou muito todas essas técnicas. Ele passou a vida inteira dele pesquisando, estudando, experimentando. Então ele produziu muitas obras. E ele fazia junto, ele trabalhava com pinturas e gravuras e desenhos ao mesmo tempo. Ele não tinha um período assim que ele ficava só trabalhando com gravuras, outro só pintura. Ele acabava explorando as técnicas juntas, porque isso também alimentava o saber dele, alimentava as técnicas e ele ia evoluindo o trabalho dele também. E nessa evolução do trabalho dele, aconteceu uma coisa muito interessante num certo período da vida dele. Ele começou a pintar carretéis. Você sabe o que é um carretel? É esse objeto que vocês estão vendo ali. É esse objeto que guarda, digamos assim, linhas ou fios, né? É esse objeto que vocês estão vendo aqui. O primeiro objeto está mostrando uma linha de costura, né? Mas existem outros tipos de carretéis, depende do fio que é colocado, desde o fiozinho de costura, né, pequenininho, até grandes carretéis com fios enormes que são usados na cidade, por exemplo, né? E cada carretel desse aqui tem a sua característica, tem o seu formato. Pro Iberê Camargo, esses carretéis têm um valor afetivo, porque para ele, enquanto ele estava pintando, ele estava brincando com esse processo de descobrir formas de trabalhar com a natureza morta, ele lembrou da infância dele. E ele lembrou que lá, quando ele era pequenininho, a mãe dele costurava. E os fios que iam se acabando, ela ia deixando os carretéis guardados. E o Iberê Camargo, pequenininho, criança, pegava esses carretéis para brincar. E ele brincava de muitas coisas, ele inventava brincadeiras, ele inventava que eles eram soldadinhos, fazia pirâmides, fazia castelos, fazia muitas coisas com esses carretéis. Ele brincava o tempo todo. E quando ele ficou adulto, isso se tornou uma memória para ele, uma memória afetiva. Sabe aquela saudade de alguma coisa que a gente tem? Pois ele gostava muito de trabalhar dessa memória que trazia da infância dele. Então ele juntou esses muitos carretéis aí e começou a compor com esses carretéis. Então ele pegava e brincava na mesa, fazia uma composição, empilhava, assim como ele fazia quando ele era criança, ele trabalhava com isso no seu ateliê. E a cada vez que ele montava as estruturas, ele fazia alguma coisa diferente, ele retratava de alguma forma, ou através da pintura, ou através da gravura, ou do desenho. Então ele ia explorando ao máximo esse objeto. Então ele fez uma série de trabalhos utilizando os carretéis tão importantes na infância dele lá, que traziam a memória da infância dele. Vou mostrar para vocês algumas obras, algumas em pintura, algumas em gravura. Então aqui vocês estão vendo uma maneira que ele encontrou nessa imagem, que ele deu o nome de carretéis, que ele pintou em 1958. Então a gente consegue ver, então, realmente são carretéis de linha, aqueles que ele brincava quando era criança. Mas aqui ele já está fazendo uma composição e que ele não está se preocupando tanto em retratar o carretel perfeito, a forma perfeita dele, mas sim explorar possibilidades e posições desse carretel. Porque se você colocar esse carretel deitado, ele vai ter um jeito, se ele estiver em pé, ele vai ter outro. Empilhado, vai ter um outro formato. O espaço entre eles também é interessante, e ele vai compondo e brincando com as cores e com as formas dos carretéis. Com o passar do tempo, ele vai estilizando tanto, simplificando tanto, que ele vai se aproximando da abstração. Chega uma hora que a gente quase não percebe o carretel na pintura dele. Ele vai abstraindo, tirando o máximo de elementos, né, para ficar o mais abstrato possível. Aqui a gente ainda consegue identificar, né, a figura do carretel. E esse, inclusive, ele deu o nome de carretel azul. Que esse carretel azul no meio da tela é o que chama mais atenção. Mas a gente percebe que tem ali outras formas, outros elementos compondo aí também essa pintura. Lembra da gravura? Ele também fez vários, né, várias gravuras explorando essa forma do carretel. Então, olha quantas possibilidades de composição ali que ele fez, né? Na horizontal, na vertical, várias possibilidades de exploração, os elementos. Teve alguns até que ele explorou o movimento desse carretel, ele colocou em gravura também, trabalhando as linhas, enfim, muitas possibilidades de trabalhar com esses carretéis. E esse valor afetivo que ele traz na imagem, na obra dele,
que vai caracterizar e vai deixar tão interessante esse trabalho. E agora vem o meu convite para você e para o adulto que está aí com você, espero, assistindo a nossa aula. Aí na sua casa você tem inúmeros objetos, da cozinha, no quarto, nos seus brinquedos, enfim, na sala onde você está. Objetos com certeza não faltam aí na sua casa. Então agora eu vou ter duas propostas para você. A primeira é que você pense aí com essa pessoa que está aí ao seu lado, algum objeto ou alguns objetos que estão aí na sua casa e que tem um valor afetivo, que tem uma memória para alguém, né? Uma memória, alguma coisa importante, ou que lembre alguém que seja importante para vocês. Pegue esse objeto e coloca num lugar de destaque, em cima de uma mesa, pode ser o lugar onde você está fazendo a atividade agora, e desenhe, tenta desenhar esse objeto, tenta compor com esse objeto. Daqui a pouco a gente volta e eu vou mostrar a segunda parte da nossa atividade. Thank you.
Muito bem, então agora você acabou de retratar aí, de fazer um desenho de um objeto afetivo. Agora eu quero que você pense em outros objetos que tem aí na sua casa. Pense lá nos potes da cozinha da sua mãe, as panelas, não sei, alguns objetos que vocês acham interessantes. Separem esses objetos, nada de vidro, eu espero, mas se você tiver aí com um adulto, não tem problema, o adulto te ajuda a fazer essa composição. Então coloquem agora vários desses objetos em cima de uma mesa e organize de acordo com o que você acha que fica uma composição interessante. Será que se você trabalhar alturas vai ficar legal? Será que você separar por cor vai ficar interessante também? É uma opção. Agora, para fazer essa composição, você vai ter que pensar como artista. E o artista toma decisões pensando em quê? Na cor, na forma, na luz, esses elementos. Então, vocês já têm bastante coisa. Todas as nossas aulas, a gente já aprendeu bastante coisa que vão ajudar vocês a trabalhar essa composição. Coloca lá sobre a mesa e organiza essa composição. Quando você organizar essa composição, você vai olhar essa composição de diferentes ângulos. Então você vai olhar de frente, vai olhar de um lado, vai olhar do outro, vai olhar de outro. E vai escolher qual é a posição mais interessante. Depois disso, você vai poder desenhar também essa composição. Mas aqui eu vou lançar outro desafio. Que tal, ao invés de desenhar, você fotografar essa composição? Aí, fotografando essa composição, pode ser do celular mesmo. Do celular do adulto que mora com você, você pede emprestado, pede licença sempre para fazer esse tipo de atividade. Para fotografar essa composição, você pode chegar mais perto, chegar mais longe, de que ângulo que vai ficar mais interessante. E depois disso, que você tiver essa imagem, você escolher a imagem que fica mais interessante para o trabalho de hoje, você também vai poder usar alguns recursos que tem no próprio celular. Trabalhar com a cor, trabalhar com a luz, trabalhar com preto e branco. Enfim, você pode brincar com essa imagem que você acabou de criar. Então, você vai trabalhar com a composição duas vezes. Uma organizando os objetos, aí registrando, e a partir desse registro você vai fazer uma nova atividade artística, um novo objeto artístico. Tenho certeza que dá para vocês brincarem e experimentarem muitas coisas. Vamos lá? Thank you.
Como foi? Diferente, né? Foi um trabalho diferente que vocês executaram hoje. Fiquei super curiosa. Se você conseguir mandar para a professora de arte manda para mim e eu vou ver o trabalho que vocês fizeram. Tenho certeza que ficou muito interessante. E esse trabalho vocês podem fazer ao longo da semana também. Não esqueçam de guardar os objetos que vocês pegaram, né? Não deixar nada fora de ordem aí, para deixar tudo em ordem para a próxima aula que vocês vão assistir. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula e até a próxima!